better watch out. You better not cry. You better not pout. I am telling you why. Santa Claus is coming to town. Quem aí ama Natal como eu? Pois é, a gente já está pensando em arrumar a casa, não é? Então tem que vir aqui na Bazarte, que é a loja de Natal aqui do shopping. Total, no segundo piso, gente. Passando um pouquinho o Café Vogue, que todo mundo conhece, pra ver essa loja aqui, ó. Olhem aqui. E esse Natal aqui da Bazarte, ele tem desde aquele Natal super clássico que a gente ama, até um Natal mais contemporâneo. Tudo que a gente quiser de Natal tem. Eu não sei nem pra que lado que eu vou pra mostrar pra vocês primeiro, mas eu acho que eu vou vir pra esse aqui, que é o Natal, ó, bem tradicional. Aqui a gente compra desde a guirlanda, a árvore, os enfeites de Natal a um preço muito bom, muito justo. Eu quero que vocês entrem aqui comigo, ó. Tem os baldinhos pra gente escolher, se a gente mesmo quiser montar. E hoje a gente vai falar um pouquinho desse Natal aqui com os bichinhos, com os Papai Noéis, com vários adereços. Olhem o tamanho dessa árvore aqui. Ela é linda, não é? Mas assim como essa, ó, tem árvore menorzinha, tem árvores de todos os tamanhos, para todos os gostos. Vamos dar uma paradinha aqui, ó, nessa prateleira? Essa prateleira são de coisinhas pra gente colocar na mesa, ó, como porta guardanapo de Natal. E tudo aqui tem um preço super, super bom. Esse porta guardanapo é R$ 48,00. Então dá pra deixar a casa toda enfeitadinha, cheia de esperança, chamando paz. E o melhor, gente, os serviços aqui da Bazarte, eles vão além da loja. Se você não sabe como montar uma árvore como essas aqui, ó, a Bazarte vai até a sua casa mediante uma taxa e monta pra você. Então ela tem também esse serviço de montagem em casas, condomínios, em ambientes comerciais, e deixar o Natal lindo. Semana que vem eu volto para falar um pouquinho mais de Natal direto aqui da Bazarte. Mas você tem que vir visitar a loja para incrementar o seu Natal. Seja para comprar toda a decoração natalina, ou então até aquele pequeno detalhe que está faltando. Semana que vem a gente volta. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells.